Nessa trajetória, né, principalmente quem trabalha no rádio há muito tempo, com várias coberturas, caso do Zé Aladir, acontecem várias situações inusitadas, curiosas. E eu separei essa, gente, que eu vou mostrar para você agora, que é legal demais, né? A informação do Zé Aladir que viralizou, ele já até sabe a cara dele, ó, num jogo em Extrema. Solta o áudio aí, pode deixar que eu quero ver a reação do Zeca, pode soltar o áudio. Amigos ouvintes da Melodia FM, a homenagem próxima, um minuto de silêncio, aqui na cidade de Extrema, para o jogo VEC e Extrema, a última rodada do Campeonato Mineiro da segunda divisão, em nome dos maiores anunciantes do rádio esportivo sul-mineiro. Chamou, falou, Zeca. Esse minuto de silêncio é uma homenagem ao zagueiro que jogava aqui no Extrema e foi embora, parece que sofreu um acidente. Sofreu um acidente e veio a falecer? Não, ainda não. Olha pra você ver, né, Marco? Olha pra você ver, né? Agora explica pra gente, Zeca, como que você fala que o cara ainda não morreu? Não, sabe o que foi? Foi o seguinte, lá em Extrema, acho que você até chegou lá. Eu tava nesse jogo no dia. Jogo. Então, o alambrado do campo é muito junto com o repórter. E os caras chutando a gente, jogando água, entendeu? Aí eu chamei a polícia, tá me jogando água aqui. Aí a polícia perguntou assim, é só água? Eu falei, é só água. Não, como pode? Aí os caras xingando. Aí o Henrique falou, homenagem póstuma, o que é isso? Morreu, né? Morreu. Prepara aí de novo, gente. Prepara aí de novo que eu quero que rode o áudio de novo. Isso, no começo assim você vai ver que ele falou homenagem póstuma. Ah, e aí? Aí depois ele pergunta pra mim se morreu. Eu não falei nada, eu falei assim, ele sofreu um acidente, fiquei quieto. Aí ele perguntou pra mim, e veio a falecer? Aí eu olhei pra trás e o povo me encarando. Eu ainda não. Ainda? Mas será que depois disso ele morreu ou você não sabe? Não, não fiquei sabendo mais nada. Pode soltar de novo o áudio aí, tá no ponto? Os ouvintes da Melodia FM, a homenagem póstuma, um minuto homenagem de silêncio, póstuma. Aqui na cidade de Extrema, para o jogo VEC e Extrema, a última rodada do Campeonato Mineiro da segunda divisão, em nome dos maiores anunciantes do rádio esportivo sul-mineiro. Chamou, falou, Zeca. Esse minuto de silêncio é uma homenagem ao zagueiro que jogava aqui no Extremo e foi embora, parece que sofreu um acidente. Sofreu um acidente e veio a falecer? Não, ainda não. Então, foi furo dos dois lados, né? Com certeza. Ah, difícil concentrar aqui. O Henrique não aceita isso, né? O Henrique não aceita. Fala o que Henrique não, não errou. Não, ele fala que não errou. Que quem errou foi eu, que falei que ainda não.